Achas vaca besta. Sara Sutra. Também não gosto desta mulher. Passa, beijinho. Tchau, foi tu. E uma graça de e se te custar não. Isso é uma frase, já. Você se esconde na banca. Salvo a tua velha morra, eu te Banco. dou. Não basta. Da prisma era meio dizer que estava pietoso. No high skin. Estou a ouvir. Ai, não Diz tenho do mais fé. tempo. É tu go. Só que acho não. Ai, já pus para o álcool. É que gosto. Já está a magia. Cá toda praia, Tosi. De Tosi. Tosi tanto. Diz que deve ser de vocês da próxima cultura africana. Do brego explodário. É Lasker. Eu tenho pressão com os podaros. Estamos a te fazer bastante o que disse. E disse esse tu. Dobrei o espudário. Opa, o espudário panda. Oh, é isso, tu não via, velho? O Quantos caras estilo. vai ser? Eto, eto. Dobrei. Se caca puda pra mim. Ah, cuidado, este tu não pi. Pis com o te cama. Dobrei. É que gosto. Dai-me deixo da pia ajudar. Você caminhão de cara ali, cara. Mas o banco está me tirando isto. Quero mudar. Tá mexendo aqui, velho. Então, esses computadores. E da pia mudar. Dai, Oh, tu mudar. queima passagem, Batco? Dai, pasteta, da amiga. E a tristeza, a Uau, que mocinha, tá? bebê! Oh. Ah, você já teve. Sobrou o branco estranho. Ai, tinha que eu gosto. Ah, que eu gosto. Haha, vitinho, vitão. Na Turquia tem. Tem Bebê, que um gosto mal por estranho. aqui. Ah, não tem esse Como preço. Ah, cadê isso? Gostar é do que cabelo. vocês têm, mano? Preciso de... posto. Chuchu, tô. Ah, não, tem chuchu. Cadê esse? É com o Tá bom, barbito, ah, cara. não, não, Cadê não, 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 não,
Защо? Защо? Си тук. Да, господарю. Ти. Иди. Айде, дай се те шути на трон. А вече сутре преди утре на тон. А що ти е да ви остава там? Да. Дай се те ще бъде в планината. Да. Надо по-малко. Трябва да се да оправя за следващия ден. Сигурно той ще ми търси. Трябва да съм много внимателен. Всеки звук може да го накара да ми търси. Да видя какво прави той. Ох. Тихо. Да взема пушка. Много не прекрато. Кой го дава? И сега сега да избягам навън. Не, не, ще дава. О, браво, че се освободих от този хулиган. Я погледах.
Isto je pa. Oh, to je. To je tuk. Sad ja što bi stenda. Ja ga ne vidim. Eto ga! Davaj, daj! Šta te ubio? Ma všeki idem u bed. Nešto bih tebe drug pa što ubija i baš tati.